Vamos alinhar o texto na célula da tabela. Selecione a última tabela, clique na guia Layout. Na seção Alinhamento, contém várias ferramentas. A primeira ferramenta já está em uso. Alinhar a parte superior esquerda. Alinhar o texto no canto superior esquerdo da célula. A próxima ferramenta é alinhar centralizado acima. Centralizar o texto e alinhá-lo na parte superior da célula. Ferramenta alinhar a parte superior à direita. Alinhar o texto no canto superior direito da célula. Ferramenta centralizar à esquerda. Centralizar o texto verticalmente e alinhá-lo do lado esquerdo da célula. Ferramenta centralizar. Centralizar o texto horizontal e verticalmente dentro da célula. Ferramenta centralizar à direita. Centralizar o texto verticalmente e alinhá-lo do lado direito da célula. Ferramenta alinhar a parte inferior esquerda. Alinhar o texto no canto inferior esquerdo da célula. Ferramenta alinhar centralizado abaixo. Centralizar o texto e alinhá-lo na parte inferior da célula. Ferramenta alinhar a parte inferior direita. Alinhar o texto na parte inferior direito da célula. Eu vou escolher a ferramenta centralizar. Centralizar o texto horizontal e verticalmente dentro da célula. O texto fica no meio da célula. Vamos fazer um teste com a tabela anterior. Vamos selecionar o título. O padrão está utilizando a ferramenta alinhar centralizado acima. Centralizar o texto e alinhá-lo na parte superior da célula. Vamos fazer o teste ativando a ferramenta alinhar a parte superior esquerda. Vamos utilizar a ferramenta alinhar a parte superior direita. E vamos utilizar a ferramenta alinhar centralizado acima. Vamos selecionar o conteúdo da primeira coluna. O padrão está utilizando a ferramenta alinhar a parte superior esquerda. Vamos utilizar a ferramenta alinhar a parte superior direita. Vamos utilizar a ferramenta alinhar centralizado acima. E vamos utilizar a ferramenta alinhar a parte superior esquerda. Vamos selecionar a segunda coluna da tabela. O padrão está utilizando a ferramenta alinhar a parte superior esquerda. Vamos utilizar a ferramenta alinhar a parte superior à direita. Vamos utilizar a ferramenta alinhar centralizado acima. E vamos utilizar a ferramenta alinhar a parte superior esquerda. Vamos selecionar a última tabela. Vamos utilizar a ferramenta direção do texto. Alterar a direção do texto dentro das células selecionadas. Clique no botão várias vezes para percorrer as opções de direção disponíveis. Vou clicar uma vez. E vai girando o texto dentro da célula, no sentido
horário 90 graus. Clicar novamente na ferramenta direção do texto para continuar girar o texto dentro da célula, no sentido horário 90 graus. Aqui foi 180 graus. Clicar novamente na ferramenta direção do texto para gerar no sentido horário 90 graus. Vamos selecionar a primeira coluna da tabela anterior. E vamos utilizar a ferramenta margens da célula. Personalizar as margens das células e o espaçamento entre as células. Abra a janela Opções de tabela. Aí na seção Margens de célula, padrão, o padrão superior 0 cm, inferior 0 cm. À esquerda 0,19 cm, à direita 0,19 cm. Então aqui no início, antes da palavra curso, tem um espaço entre a borda da tabela e a palavra curso. É a margem à esquerda, que está em 0,14 centímetro. Vamos aumentar para 0,5 centímetro. Vai aumentar a margem de 0,19 centímetro para 0,5 centímetro. Enquanto eu clicar no botão OK. O espaçamento aumentou. Agora vamos voltar na ferramenta Margens da célula e na seção Margens de célula padrão, à esquerda, vamos deixar 0,19. Podemos digitar aqui dentro. Clicar no botão OK. Automaticamente ele volta para o espaçamento padrão, 0,19 centímetros. Vamos selecionar a última tabela, clicar na ferramenta Margem da célula, na seção Espaçamento de célula padrão, ativar a opção Permitir espaçamento entre células. O padrão 0,04 centímetros. Vamos colocar 0,1 e clicar no botão OK. Retornar novamente na ferramenta Margem da célula. Na seção Espaçamento de células padrão, permitir espaçamento entre células. Colocar 0,5 centímetros. E clicar no botão OK. O espaçamento entre as células aumentou para 0,5 centímetros. Vou voltar na ferramenta Margem da célula e desativar essa opção. Permitir espaçamento entre células. Clicar no botão OK para deixar o padrão. Agora clicar no botão salvar para salvar as alterações.